da semente. 10, 10, 110. Carão é 10. Planta essa semente no coração. 10, 110 é a solução. É a solução. Pela criançada com educação. Carão é 10, DRB com emoção. DRB. Quer tomar uma atitude pra mudar a situação, é social e na saúde. Grita que o carão é nota 10. Carão é 10, carão é 10. 10, 10, 10, é 10, 110. Grita que o carão é nota 10. Carão é nota 10. Carão é 10. 10, 10, 10, é 10, 110. Grita que o carão é nota 10. Desfaz. Planta essa semente no coração. 10, 110 é a solução. A solução. Pela criançada com educação. Carão é 10, DRB com emoção. Muita emoção. Quer tomar uma atitude pra mudar a situação, no social e na saúde. Grita que o carão é nota 10. Carão é 10, carão é 10. 10, 10, 10, é 10, 110. Grita que o carão é nota 10. Carão é 10. 10, 10, 10, é 10, 110. Grita que o carão é nota 10. 10.